Doobie doobie, Binu Binu. Doobie and Binu. Tupi, sou eu! E esse é meu amigo Binu. Gostamos de rir, gostamos de brincar. Nós somos Tupi e Binu. Tupi espirra. Desculpe, Binu. É que eu tô me sentindo um pouquinho tonto e a minha testa tá um pouco quente. Eu acho que eu vou ficar doentinho. Ai. Aonde você vai, Binu? Você quer que eu descanse, né? Obrigado, Binu. Acho que eu tô com sede. Água. Ai, seria muito bom. Você é tão amável, Binu. Obrigado, Binu. Binu, sabe de uma coisa? Eu ainda tô um pouco tonto e a minha boca tá tão longe do copo. Eu ainda tô fraco. Ai, que boa ideia. Obrigado de novo. Desculpa, Binu. Eu achei que tudo estava perfeito, mas, na verdade, eu não tô muito cômodo. Você tem alguma ideia? Isso você tem! Isso é perfeito! Não. Acho que ainda não tá perfeito. Vamos ver. Este travesseiro um pouco... Puxa, é um pouco embolado. Talvez se eu fechar os olhos e tentar esquecer das bolas. Uau, Binu! Obrigado! Me passa essa aí, vai. Esse aqui é tão suave, né? Não. Muito duro. Talvez esse aqui, ó. Não, acho que é muito macio. Esses? Tudo bem, vamos ver. Isso! Esse aqui é o melhor. Em especial esse. Se eu coloco mais um, então melhora, ó. Não. Desculpa. É muito suave. E o outro é muito grande. Eu vou achar a melhor maneira. Se eu colocar minha cabeça assim, melhora, ó. Isso parece muito cômodo. Que maravilha! Acho que eu tô me sentindo um pouco melhorzinho. Como eu posso te agradecer, Binu? Eu não sei porquê. Tô com frio. O sol. É agradável, é quente, é perfeito. Só que agora a luz é forte demais. Assim é melhor. Eu te amo muito, Binu. Binu! Você ainda tá aí? Binu! Aonde você foi? O que é isso? Um piano! Uau! Você vai tocar pra mim, Binuzinho? Pra eu me sentir melhor, né? Obrigado! Sabe de uma coisa? Eu tô melhor graças a você, Binu. Eu posso rir de novo e cantar, dançar. Uau! Tadinho. Deixa eu te ajudar. Pronto. Não se mexa. Já eu volto. Cheguei. Agora eu vou tocar sua música favorita. Pronto. Você vai se sentir melhor, Binu.